E aí, amigos, beleza? Tudo bem? Sejam bem-vindos mais um vídeo do canal Nintendo Fox. E aqui nós jogamos Nintendo. Estou aqui com o controle Pro mais uma vez. E dessa vez vamos jogar um jogo diferente, mostrar um jogo diferente. Sei que estou fazendo a série Mario Rabbids, mas geralmente sábado, domingo, que não vai ser o dia que vai entrar esse vídeo, mas é o dia que eu dou uma revisada. No final de semana eu sempre vou tentar trazer algo diferente que não sejam as séries que eu estou fazendo. E as séries que eu vou fazer da Nintendo são somente dois exclusivos. O resto eu vou mostrar um pouquinho de cada jogo que eu acho que não todo mundo está interessado em série. Então esse jogo, se não me engano, é o AER, se não me engano. Exatamente, AER, Memories of Old. E aqui nós temos a opção de novo jogo. O jogo está em português, né? Memories of Old, Memórias de um Velho, pode ser, do Velho. Vamos começar um novo jogo, eu nunca joguei esse jogo. Tem para PC? Tem, mas... eu estou jogando no Nintendo Switch, então para mim esse vai ser o primeiro vídeo de introdução. Depois vou mostrar um vídeo um pouquinho mais avançado, uns três videozinhos só, e depois eu envio um vídeo um pouco mais assim para o final. Então, o que está dizendo aqui, algo que ouça bem. Eu sei que você está ansiosa para começar a explorar, mas a peregrinação é importante para o povo do céu. Eu estou bem, aqui, caso que o celular está na frente. Então aproveita aí e já se inscreve no canal e vamos lá. Agora, você bem sabe, antigamente, antes da grande divisão, o mundo era muito diferente do que é agora. Em vez de íris no céu, a terra era só e o mundo era habitado pelos antigos. Eles construíram grandes estruturas, entre elas havia três templos. Aqui na Terra dos Deuses, durante sua viagem, você cruzará com todos os três. Entretanto, algo mudou. De alguma maneira, os antigos provocaram a grande divisão, abalando a Terra e nos deixando apenas as Ilhas dos Céus. A sacerdotisa Kara orou no farol e encontrou as respostas que ajudaram nosso povo para sobreviver o grande cataclisma. Cara, é complicado. Se ela tá aqui na frente aqui, eu tenho que ficar me esquivando para ler. Tá embaixo texto, mas bem centralizado. Visitar o templo de Kara é a primeira parada de todo peregrino. E agora entre a Uk, esperarei você por você do outro lado de fora. Beleza. Nossa, que é um jogo indie, né? Vamos ver como é que tá a jogabilidade desse jogo. Uau, você pula. Maneiro, ok. A princípio eu só pulo. A princípio eu só pulo e já tô tomando uma surra do pulo. Vamos tentar pular de novo com mais caprichado. O que temos aqui? Vamos ler. A memória da luz nos nossos corações, brilhando com o nome de Kara. Sua lanterna nos guiou e protegeu quando o mundo entrou em colapso. Nós nos tornamos o povo do céu. Ok. Vamos seguindo, né? Pula um pouco atrasado, mas eu não sei se é o push lag do Pro, acho que não. Esse jogo está na promoção, para quem quiser comprar, estava R$ 9, de 90 por R$ 9, foi o preço que eu paguei aqui.
neste dia, mais ou menos do vídeo. Entre no salão da memória onde a luz de Kará dorme. Esta luz nunca desapareceu enquanto ela estava viva. Pergunte-lhe, talvez ela brilhará para te responder. Ah, bom. Vamos lá. Caramba. Tá vendo aqui, cara? Vamos sair daqui. Não dá pra sair. Ah, tem uma saída ali, ó. Caí aqui. Eu nem sei se o pulo também dava. Mas há realmente atraso nos pulos, pelo menos pra mim. Então pula, meu amigo. O bicho tá pegando aqui. Eu espero que as lanternas queimem por tempo suficiente para guiar o jovem peregrino. O load desse jogo é um pouco carregado. Vamos aguardar. Auk, você está bem? Graças aos deuses, você está bem. O que aconteceu lá dentro? Quando a caverna desabou, cheguei a pensar no pior. Por acaso isso é a lanterna? Que estranho, a lanterna é um artefato antigo, conhecido como a luz de Kará. De alguma forma ela brilha por você e esta é a primeira vez em gerações. Relações. Mantenha a segurança por enquanto e ficarei aqui para investigar o tempo. Enquanto isso, você deve continuar sua peregrinação. Tem uma vila passando o farol. Para chegar lá, basta seguir as pipas. Chegando lá, converse com Daina e ela dirá a você aonde seguir.
Beleza. Então, ao pular, eu posso me transformar. -se. Ah, que lindo, ó. Eu bato asas. E o ZR eu vou para a esquerda, para a direita e vou. E o R entra na cama de visão. Aham, uhum. LR inicia a câmara de peregrinação. E o que temos aqui? Ninguém fala. É um jogo de exploração. Não sei qual o tamanho dele, mas se não tiver vídeo, porque eu terminei rápido. Mas eu acho que vai dar pra colocar mais um vídeo, sim. Porque não diz onde tem uma quest pra você fazer, é meio que... Meio que doideira. É, tem uma pinha aqui pra você usar, mas... E é pra ir pra onde? Aqui não tem nada. Tô achando que a parada é ali mesmo. Nossa. Que doideira. Tem um altar ali, ó. Tem um altar aqui, nada acontece. Vamos subir até aquela ilha lá em cima. E aí, meu amigo? Depois que você saiu, eu tentei entrar no templo, infelizmente ele desabou por completo, não sobrou pedra sobre pedra para contar a história.
Mesmo assim, eu percebi algo bastante perturbador. Estas pedras escuras me preocupam. Não faz sentido. Acho que elas podem ter causado o desabamento, mas não sei por que elas apareceram. E é por algum tipo de crescimento atirado pela própria terra. Além disso, elas parecem ser do mesmo material do farol, a lanterna. Essas pedras são sua visão. Acho que você deveria começar a procurar pistas. Visite os espíritos animais que habitam aqui. Visite as cavernas, ruínas e volte com o que puder encontrar. Eles têm uma coleção de tábuas na caverna da vila, conhecida como escritório do peregrino. Estão escritas com um idioma antigo, mas vou tentar compreendê-las. Beleza. Tem que achar essas cavernas aqui. Tem espíritos aqui, ó. Essas lanternas aqui, lá meio que. Pra visão dos espíritos. Tem que achar cavernas, espíritos animais. Tem coisa ali, ó. Acho que está na hora de montar um acampamento ao redor do farol de novo. Precisamos de uma ilha maior agora que o nosso bebê está crescendo. Tô achando nada aqui. Vamos tentar. O início do jogo realmente é assim mesmo. Fica meio perdido. Ali, vamos agora voltar para aquela brincadeira ali daquela ilha. Talvez com. Aí tem animais aí, ó. Vamos lá. Eu consigo falar com essas pessoas. Pessoas mudas. Opa, dá pra falar agora com a lanterna. Você está bem, Auk? Era Auk, não é isso?
Ouvimos estrondos do tempo de Kará. Que bom que você conseguiu escapar. Eu me chamo Dayna, seja bem-vinda. E já faz muito tempo desde a última vez que tivemos um peregrino aqui. Na verdade, seu mentor Medvin foi o último antes de você. Na época foram meus pais que ajudaram, agora... John, eu e nossa família, Erinho, vamos te ajudar. Se em algum momento você se sentir perdida, volte aqui e fale conosco, afinal de contas estamos aqui para te guiar. É dever de todos os peregrinos visitar os três templos da Terra dos Deuses, e eles foram selados por Kará muito tempo atrás, logo depois da Grande Visão. Perto do chão de cada templo há um brasão, e nele onde reunimos para prestar homenagem aos espíritos, e você também deveria visitá-los. Aqueles que se aproximam com a mente aberta recebem revelações de palavras sagradas. O santuário do acaso é o mais próximo que você vai encontrar lá no noroeste daqui. Legal, me deu uma dica legal, então a noroeste, então norte, então pra, temos que ir pra lá, noroeste, vamos pra noroeste, pra cá então. Vamos esperar carregar mais uma vez, mas o vídeo está mais ou menos num tempo bom, de 20 e poucos minutos. E agora vai começar uma missão do templo aqui, se eu não me engano. O escritório do peregrino descoberto. E o jogo se passa realmente na situação de exploração. Para você ler bastante, e não consigo ler isso, né? Está escrito em qualquer língua. Então assim, eu vou ficar por aqui e no próximo vídeo eu vou trazer um pouco mais desse jogo, um pouco mais avançado, tá? E é isso, vai ter Mario & Rabbids sim, mas às vezes eu vou dar uma variada para mostrar outros jogos. Muito obrigado por estar acompanhando, se inscreva no canal, dê aquele joinha aí, fui!